Ô, demorou. Ó, segundou. A gente sabe que segunda-feira é dia de família bem na hora. E quem prepara esse álbum com o material que chega pra gente é Voz Micê. Ah, isso eu, Flávia, é pra já. Antes eu quero mandar um beijo pra Rosana, que é mãe da Larissa. Quero mandar um beijo pro pessoal lá do Seu José, do Mão Divina, que também tá assistindo a gente. Opa, agora, neste momento. Coisa boa, obrigado pela audiência. Coisa boa, né? Beijo pra vocês. E eu já abro o álbum, gente, mostrando um vídeo lindo do Otávio, de São José do Rio Preto. Olha aí, o Otávio tem 12 anos. Ele encontrou a Joyce fazendo uma gravação de uma reportagem e falou do Bem na Hora. Escuta. Cadê? Olá. Otávio, um abraço pra toda a equipe do SBT. E o que, que você acha da Demorou? Ela é legal? Acho que ela é legal. Um abraço a todos. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Manda um beijo pra Demorou. Um beijo. Otávio, você também é legal. Um beijo, ó. Super beijo. Otávio, é de Rio Preto? De Rio Preto, puxa, tem 12 anos. Ô, Flávio, tem um trio. Esse trio é lindo e mora em Adamantina. Olha só aí, ó. Heloísa, o Enzo e a Gabriela. Bonitos, né? Quem será que é a Heloísa? Quem será que é a Gabriela? Então, eu acho que a Heloísa deve ser a primeira, o Enzo no meio e a Gabriela depois, né? Tá bom. Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que seja isso ou pode ser que seja o contrário, né? Também. Ó, oh, vocês são maravilhosos. Obrigada pela participação. Obrigado pela audiência de vocês, pelo carinho, viu? Isso mesmo. A turma da Alta Paulista tá em massa aqui nesse programa, né? É, olha o Fernando de Dracena. De Dracena. Fernando, ó, ele mandou essa foto. Ele trabalha na carreta da Alegria, mas tem um vídeo dele em ação. Ah, bom. Quer ver? Eu espero que tenha. Então, era pra ter um vídeo dele naquele... Aí, ó. Ben 10? É o Ben 10, né? Legal, dizer... né? É o Fernando Ben 10. Ele fez o vídeo. Ah, boa! Isso que é você. Cadê o Fernando? Aí está o Fernando. Gente, esse é o Fernando Ben 10. Eu adorei. Que legal. Ah, mas é um ônibus, ó. É diferente dessa carreta. Ele falou que é carreta alegria. Carreta alegria. É. A gente está acostumado a ver aquela carreta furacão que é tipo um trio elétrico, né? Esse parece que é um ônibus, é diferente. Isso eu nunca tinha visto, Fernando. Ônibus gostei. Alegria, gostei também. Muito bom. E pra finalizar, tem aquele áudio que muda o dia da gente. Opa. É um recadinho do seu Geraldo lá de Jales. Fala, seu Geraldo. Bom dia, demorou. Bom dia, Flávio Zani. O seu programa tá cada vez melhor, hein? Parabéns. Eu não perco. Tá tudo bom, viu? Um abraço para vocês aí. E continue assim sempre. Cada vez mais sucesso, viu? Demorou. Um beijão no teu coração, tá? Tchau, tchau. Aqui é o Geraldo de Jales. Tchau, tchau. Ô, seu Geraldo, ai, beijo, senhor. Amor. Beijo pra esposa dele, chama Dona Alvira. Estão assistindo a gente. Em Jales, né? É, Jales. Puxa, obrigado pela audiência aí em Jales. Enquanto o seu Geraldo tava falando, a gente tava ouvindo no fundo... A Sandy e o Júnior. Sandy Júnior. Será que são os verdadeiros? Será que são aqueles que a gente mostrou aqui? Ou será que somos nós dublando? Eu acho que somos nós. Pode ser. Seu Geraldo, obrigado pela audiência aí em Jales, viu? E se você de casa quiser mandar um zap pra gente, anota aí o número que tá aparecendo na sua tela. É o 18997307493. Pode mandar foto. Ah, pode mandar vídeo, igual o Fernando, né? Áudio. Áudio também, não pode? Áudio. Áudio. Pode mandar o que mande você quiser. Áudio. Mande áudio. Isso, mande áudio.